Charlie, save Charlie.
Thank you.
Você não pode confiar em mim.
Aqui tá seu filme e os chocolates. Espere só até mamãe ver isso. Gazi venceu de novo. Viva Gazi! Beleza. Tá bom, vou ter que passar pelo telhado. Thank you.
Já faz 3 meses agora. Olá, Gazi. Shhh! O filme começou. Mamãe está assistindo. Mamãe está feliz? Mamãe está muito feliz. Gazi conseguiu o filme e chocolate para ela. Então eu vou pegar um pouco de remédio para ajudar meu amigo. Bem, tá legal. Mamãe parou de ter convulsões quando a cabeça dela virou uma abóbora. Estão na mesa. Obrigado, Gazi. Gazi faz todo mundo feliz.